nosso companheiro. Esse é o MC Tiozinho. MC Tiozinho. MC Tiozinho. Gugu, posso fazer uma rima pra você? Faça. Posso mesmo? Pode. Tá verde e amarelo e tá azul. Quem manda no Brasil é o programa do Gugu. Vai, verde e amarelo e azul. Quem manda no país é o programa do Gugu. É o programa do Gugu. É o programa do Gugu. É do Gugu. É o programa do Gugu. Obrigado, viu? Obrigado, sucesso.